Beleza, gente? Boa! Aqui quem fala com vocês é o Oigran para mais um vídeo do canal GTJ Games Goianos. Também jogo com mais uma sessão Calibre 12, COD WW2. Então vamos embora? Let's go! Vamos invadir e defender o hotel agora, hein? Tiramos o caminhão do caminho ali. Agora vamos destruir mais uma paredinha aqui. Expulsar o chucrute lá de dentro e defender o local. Nossa senhora, quase foi pra caixa prego. Ok. Meu conselho pra vocês quando estiver jogando a campanha é explorar bem os flancos. Porque pelo centro do cenário é mais difícil, hein? É bem complicado. Você escolhe o flanco esquerdo ou o direito e manda ver. E não se esquecer do sanguinho, hein? Porque se esquecer do health, não é problema. Sim, principalmente se estiver jogando difícil, né? Arranca muito, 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 muito sangue mesmo num tiro só. Principalmente os tiros de rifle. Calma, sargento. Tem que ser com calma porque o trem é casca grossa. Se não for com calma. Muere, muere, muere rapidinho. Ok, ok. Arremessando granada! Nossa senhora! Tem uma MG-42 ali muito grande, ó, na escada. Tem que detonar o atirador dela. E um lá em cima também que tá tirando muito. Isso, Chucres, come essa aí. Bom, ainda tem mais uma ali. Agora é de luft, hein? Luft, luft, luft. Dá sem vergonha. Não tô te vendo. Despeita aí, filho. Não, morreu. Dois tiros. Ai, foi bonito. Ai, põe a cabeça não, Pearson. Quase que eu acertei você, hein, fi. Fiquei. Arremessando granada! Ave Maria! Chups! Avança pro corredor dos pontos lá embaixo! Vocês fazem a festa aí agora. Do flanco direito. Você toma conta do esquerdo aí? Então tá bom, vou pelo direito. Nossa senhora. Sargento, me dê a posição deles. Avança pro corredor dos fundos, lá embaixo. Opa, amigão, opa, amigão. Larga meu parceiro aí. Valeu, eu tô bem. Aguão limpo. Espero que isso seja tudo. Ok, agora reabastecer e descer pro corredor lá dos fundos, né? Tem que ser eu, né?
porão, comigo! Manda pra cá! Aqui! Pessoal, fiquem perto! Bota que fim, ele foi na frente. Olha que visual da hora. Ei, Stiles. Achei um esconderijo pra você. Vem, Ferrando. Calados! Daniels, abre a porta! Pega sua munição, Daniels! Preciso de mais munição, porta, tenente! Isso. Ligue a luz. Não, faltou só... Vixe, tem alguém conversando, né? Parece uma criança. Alguém tem um chocolate? Sim, senhor. Aposto que estão com fome. Vamos, pega. Opa, opa, opa! Tá tudo opa. Bem, tá tudo bem! Não vamos machucá-los. Se acalmem. Comida não. Minha irmã... Nos... Ajudem. Não, não. Reforços dos chucrutes vão chegar a qualquer minuto. Não temos tempo para ser babá de civis. São só duas. Senhor, é melhor ver isso. Duas dúzias, né? Ah, perfeito. Merda! Passamos por aquele caminhão a uns 90 metros. Vamos tirar todo mundo. Com todo o respeito, nossa missão era segurar esse hotel. Eu não falo alemão. Você fala alemão? Quando é que você ia nos contar isso? Não ia. Certo, vamos tirar essas pessoas daqui. Daniels, Aiello, vocês pegam o caminhão, encontrem com a gente no lado oeste do hotel. Andando. Me pergunto o que mais você está escondendo de nós, Herr Zuzman. Dá um desconto, okay. Sargento. Nem pensar, soldado. Nem pensar. Parece que somos você e eu, Dennis. Dá avançar. Recupere o caminhão. Zuzman não disse que falava alemão. Ele é de família judia alemã. Só não queria que ninguém soubesse da parte alemã. Todo mundo tem algo que prefere esconder. É judeu, hein? Não acredito que temos que nos preocupar com chucrute. Tem uma criança lá. Tem idosos também. Não dá pra salvar tudo. São civis. Mandamos eles pra retaguarda. É o que vamos fazer. Então tá bom, né? Cadê o caminhão? Cadê o caminhão? Ok. Só um minuto pra dar partida. Eita. Certo, caminhão. A gente dá cobertura. Movimentação nos prédios do mundo. Venha. Nunca dei batida num caminhão chucrute. Guerra de Panzer Shrek, hein? Guerra de Panzer Shrek agora, hein? Toma lá da cá. Nossa senhora! Aqui é Panzer Shrek, chucris. Vixe! Passou raspa na orelha. Ih, nós, vocês apelou, hein? Blindado. Quase morreu, quase morreu, quase morreu, quase morreu. Chupa, Panzer. Daniel, ainda tem uma semilagarta à direita. Destrói a última semilagarta. Ah, tá escondidinho ali, eu vou ter que pôr a cara, né? Semilagarta, do lado direito do avião. Temos que derrubar a última semilagarta. Já vai, calma. Aí, ó. Eles pararam de aparecer. Parece que eles estão recuando. Ok, tá rodando. Sobe aí. Prontinho. Fez ela rodar. Obrigado pela cobertura. Acho que podem estar se reagrupando ao norte. Nossa, nem pra entrar lá dentro. Temos a gente garou lá de fora. Rápido. Isso ou trincheira. Muito arriscado. Não queremos eles no fogo cruzado. Meio tarde pra isso. Depressa! Pearson tá certo, velho. Temos tempo pra nos preocupar com eles. São civis, eles precisam de ajuda. Passa que direto, isso, cara? Sim, tem que ajudar o pessoal, hein? É, galera.
Então é isso aí, toda a paz pra vocês, meu muitíssimo obrigado. Não se esqueça de seu like maroto, de se inscrever no canal se for inscrito. Compartilhe o vídeo aí, dá uma força pra gente ajudar na divulgação. Um abraço do Oigren, até a próxima e fui! Vamos, vamos, vamos! Senhor, temos que ir. Tem reforços a caminho.